Ai, que delícia, depois de fazer atividade física. Na hora dá um trabalhinho, mas depois a gente fica tão feliz, não fica não? Pois é, fico tão feliz que agora é hora de presente para você. A gente tem aqui a revista Fique Leve, que é um material preparado com muito carinho por especialistas. Tem bastante dado científico aqui, tem bastante pesquisa. E a gente vai falar aqui de princípios de saúde na questão física, mental e também espiritual. Vamos falar sobre distúrbios, vamos falar sobre os problemas da modernidade, como vícios, distúrbios alimentares, problemas relacionados à saúde mental, como depressão, como compulsões alimentares, enfim, um material excelente para você ter aí. E se você quiser receber a revista Fique Leve na sua casa sem custo nenhum, é só acessar novotempo.com/vidaesaude, que é o blog aqui do nosso programa, e também você pode nos ligar, 0 operadora 12 21 27 31 21, fala com um dos nossos atendentes e pede lá, olha, quero a revista Fique Leve, porque eu quero saber mais sobre saúde. E na questão espiritual, você sabia que você foi formado à imagem e semelhança de Deus? Pois é, lá em Gênesis, no primeiro capítulo, capítulo 1, diz que Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. É claro que depois do pecado vieram vários problemas, inclusive problemas de saúde. E Deus, na sua maravilhosa bondade, tinha um plano também com relação à nossa saúde, e é sobre isso que a gente vai falar aqui na revista Fique Leve. Existe um caminho melhor e você pode estudar esse caminho através da palavra de Deus e também através da revista Fique Leve. Agora é hora de culinária. Doutora Débora está aqui comigo agora. A gente vai fazer sobremesa. Você gosta de sobremesa, doutora? Eu adoro. É a parte que eu mais gosto da refeição. Vem cá ver que linda essa tortinha de pêssego, então, que a gente está ensinando a partir de agora aqui no vídeo. De saúde, depois de malhar, dá uma fominha, né? Então a gente tá propondo aqui essa receita para você comer depois da refeição, tá? Não vai trocar a ordem das coisas aqui, não. Débora, você trabalha bastante, vai pra cozinha de vez em quando? De vez em quando eu consigo ir sim, mas eu vou ser sincera pra você que meu marido gosta demais de ir pra cozinha do que eu. E aí você prefere não brigar com ele, deixa ele reinar na cozinha. Exatamente, porque às vezes eu até tento fazer uma coisinha ou outra, mas ele vê que eu tô fazendo errado, ele vai lavando essa loucinha aqui, deixa que eu cuido aqui dessa panela. Tá bom, mas provar é com você. Ah, pode deixar. Então tá bom. Olha só os ingredientes necessários pra essa receita de tortinha de pêssego. A gente tá usando 250 gramas de bolacha de amido de milho, sem leite, tá? 2 colheres de sopa de óleo de coco, 3 colheres de sopa de leite vegetal, pode até ser o de soja aqui, viu, gente? Pro recheio é o seguinte: 250 ml de leite vegetal, 2 colheres de açúcar demerara, eu tô usando aqui, 4 colheres de amido de milho, 2 colheres de suco de laranja espremido aqui na hora e 4 pêssegos em calda. 4 metades, tá? Tá ótimo. É simples a coisa aqui. Tá prático, gostei. Eu acho que você vai conseguir fazer essa receita pra surpreender seu marido, viu? Ah, boa. Olha aqui, a gente coloca no processador o biscoito ou bolacha. É biscoito ou bolacha, Débora? Ixi, é onde a gente tá, em São Paulo? São Paulo é bolacha. É bolacha. No Rio é biscoito, no Norte e Nordeste eu acho que também é bolacha. Vou puxar a sardinha para São Paulo aqui. A gente vai colocar aqui o biscoito ou bolacha de amido de milho. E a gente vai triturar ele primeiro sozinho. Assim, ó. Ele vira uma farinha, gente. Aí. Fica bem trituradinho mesmo. Teru, não tem processador, o que, que eu faço? Vai na mão. Bota, vai quebrando. Pega o biscoito aqui, pega um copo, você pode ir apertando até virar uma farinha como essa daqui, ó. Não vou perder nada aqui. E ela vai ficar essa farinhazinha assim. Olha que beleza. Tá? Deixa eu só tirar essa lâmina. E aí vem pra cá, ó. Primeira parte da receita tá quase pronta, Débora, olha. Aí eu venho com amido de milho, com óleo de coco. Nada de amido de milho aqui não, é branquinho igual. E a gente usa as mãos pra fazer uma farofinha. Eu quero deixar ela bem,
Normalmente, essas massas levam manteiga. É verdade. Só que a manteiga a gente prefere deixar de lado, a gente usa o mínimo necessário. Aliás, aqui no programa Vida e Saúde a gente nunca usou, a gente usa manteiga vegetariana, ou seja, uma manteiga à base de óleo vegetal. E o coco é uma ótima opção para substituir. Boa, né? Olha essa liga, fica muito legal. E fica com um cheirinho bom também, viu? Perfuma. Agora eu venho aqui com leite vegetal e ele vai me ajudar. Ó. A chegar na textura da massa que eu preciso, tá? Posso fazer tudo isso num processador também que dá certo. Jogar todos esses ingredientes no processador, mas pode. Primeiro você jogaria as bolachas. E aí depois vai acrescentando? Depois acrescenta os demais. Interessante. Parece até que não vai dar certo, né? Parece que tá muito esfarelento, mas olha como é que ela começa já a grudar. É isso que eu quero. Eu quero que ela fique assim, a ponto de eu poder amassar, apertar. Ela tá virando uma massa, tá? Então trabalha um pouquinho a massa. E aí a gente vai usar uma forminha com fundo removível, de preferência. Se você não tem uma em casa... tem problema não, dá pra fazer sem também. Vai ter um pouquinho mais de trabalho na hora de desenformar. Aí a gente pega um punhado, vem apertando aqui, ó. Tô gostando, tá prático. Tá vendo? Tô gostando. E não tem problema fazer um pouquinho de bagunça na cozinha não. Ah, depois não. A gente limpa. Ó, eu aperto bem na lateral aqui. Para ela formar uma borda bonita, porque como essa tortinha é uma tortinha que vai levar um creme como recheio, eu não posso deixar ela muito rasa essa borda, eu preciso que ela venha bem até aqui em cima. Então você até passa às vezes um pouquinho ali da borda. Pode passar que não tem problema não. Aí a gente vai apertando bem, essa parte tem que deixar bem firme, porque nós vamos desenformar depois. Então, a parte de baixo, essa base, você deixa um pouco mais grossa? Não precisa, só precisa estar bem completa, bem não pode ter buraquinho. Isso, isso tá. Mesmo. Ó, legal. A gente vai arrumando, tá perfeita. Percebe que não cai nada aqui, ó, tá firme, tá? Isso aqui vai pro forno, agora a gente vai pré-assar por mais ou menos 15 minutinhos. É rápido por causa da gordura do coco. E também os ingredientes estão bem sequinhos. Foi bastante assim, a gente usou pouquíssimo leite vegetal. Então, vai assar rápido, tá? Leve isso pro forno. E já vou tirar uma que está lá. Preciso de luva, viu, gente? Quente, a que tá lá. Olha aqui. Deixa essa aqui pré-assando e ela vai sair assim, olha. Olha que bonita. Ela muda um pouquinho a cor. Isso, escurece um pouco, né? Tá assada, tá? Aí é o seguinte, vamos deixar isso aqui. Agora a gente vai partir pro recheio da nossa torta, que é também um creme. Uau, você vai ver a dificuldade que é pra fazer, né? Até quem não tem tanta experiência na cozinha vai poder se sair bem nessa receita. Que bom, gente. Gostei. Seguinte, eu vou colocar no liquidificador o recheio da tortinha de pêssego, que é, vou usar o leite vegetal, tô usando leite de soja aqui, os pêssegos, açúcar e só. Vou deixar o suco de laranja e o amido à parte, tá bom? Segue comigo aqui, agora então no liquidificador. A Débora tá se sentindo igual eu me sentiria na sala de cirurgia. Enquanto ela tá operando lá, fazendo tranquilamente, eu estaria só observando ali, né? Atentamente, depois... como é que não, faz? Não, depois eu quero ver se a doutora vai conseguir fazer lá em casa também. Vou então fazer, vem. Vou te mandar uma foto. Vai, vou querer, vou cobrar. Vem pêssego, vem o leite de soja. Tô usando aqui mais ou menos 250 ml. Um pouco de açúcar demerara e só. Aí agora eu vou bater isso aqui, fazer tipo de uma vitamina mesmo. E já posso ligar minha panela, porque esse recheio é cozido. Ainda tem os pedacinhos aqui. Bom, enquanto isso eu consigo fazer a outra parte da receita, que é misturar
um suco de laranja e um amido de milho aqui. Eu vou diluir, na verdade. Ó. E tem que ser em temperatura ambiente. Já tá bem líquido, olha. Eu não consigo ver mais nem um pedacinho de pêssego. E esse também, essa mistura, você deixa também ela bem líquida. Você essa daqui a gente vai utilizar todo o amido de milho, é só preciso dissolver ele. Por quê? Porque o amido de milho, se a gente coloca direto aqui, na mistura dá certo, acho que aqui no liquidificador também, mas eu gosto de dissolver sempre o amido de milho para que ele não empelote na receita, doutora. Entendi. Olha aqui. Tá líquido de certa forma também, né? Ops! Cheirinho bom. Isso vem para a panela. E aí, enquanto tá mais ou menos morninho aqui, eu adiciono já o amido de milho dissolvido. E aí agora o segredo é não parar de mexer. Deixei um rastro pela minha cozinha, você viu, né? Bagunça. Isso que geralmente eu vou fazendo, eu vou retirando, já vou lavando. Aí, pronto, ela vai mexendo a panela enquanto a gente dá uma ordem, só para disfarçar aqui. A produção vai brigar menos comigo depois dessa bagunça aqui. A gente tá fazendo aqui essa tortinha de pêssego e se você chegou agora e tá com vontade de fazer em casa, é fácil, fácil, né, doutora? É muito fácil, olha o cheiro. Tá uma delícia, tá gostoso, hein? O cheiro muito tá bom. Ótimo. Essa tortinha é fácil, dá pra você fazer com antecedência, dá pra fazer um dia antes, uma sobremesa pro final de semana. Muito tá sentindo prático. Que dá uma engrossada já vai ou não? Vai engrossando aos pouquinhos, né? Tá engrossando aos poucos. Uhum. Enquanto isso, eu vou desenformando aqui. Acho que já consigo. Essa daqui tá bem grudadinha, ó. Aperto aqui com cuidado. Olha como é que tá bonito. Tá lindo. E aí eu venho com uma faca bem devagarzinho aqui pra tirar esse fundinho aqui. Com cuidado pra não fazer um furo. Um furo aqui na massa, tá? Não tô usando força na faca, tô usando bem. Olha aqui. Saiu inteirinha a nossa massinha. E eu já vou colocar ela num prato. E aqui já vai engrossando. Você viu como engrossa rápido? É, bem rapidinho. Ó. Vou aumentar até um pouquinho pra gente finalizar agora. Então já vou colocar essa tortinha aqui. Ops, tá querendo rachar minha tortinha. Fica junta. Aqui de novo, ó, com cuidado. Pressiona o meio. Tá ótimo, hein? Aí, tá ó, bem treinada. E a gente coloca aqui. Tá prontinho, só esperando o nosso recheio, nossa, que tá pronto. É isso aí. Deixa eu ver como é que a gente vai fazer pra incorporar essa espuma. Cheirinho tá bom, tá, tá uma não? Delícia. Ó, pega aqui na lateral e a gente vai só misturar a espuma. Já desligo pra não ficar com espuma aqui na tortinha. Entendi. Então a gente mexeu. Ó, a espuma foi embora. Sumiu. E deixou a nossa massinha fofa também, ó. Agora a gente vem e coloca... Deixa eu fazer um espaço aqui pra ficar só a tortinha em evidência. Vou pegar com uma colher pra não estragar aqui. Tudo que a gente fez até agora, viu? Tá lindo. Ó, a gente vem com o recheio e vai colocando aqui as colheradas... Olha aqui. E agora isso precisa gelar na geladeira por mais ou menos umas 3 horas para ficar firme. Ah, mais rapidinho faz, deixa umas 3 horinhas e resolvido. Você pode decorar com coco, vou pegar aqui uma folhinha de hortelã, uma folhinha só para enfeitar. De hortelã não. Aqui, olha. Essa aqui é mais delicada. Você pode usar o que quiser para enfeitar. Pode usar até uma fruta vermelha e a gente come depois de gelada. Ótimo. Essa não dá, então. Vamos provar essa daqui que a Arlete deixou pronta pra gente. Por favor, doutora Débora. Tortinha de pêssego hoje aqui no Vida e Saúde.
Olha que delícia. Pode sentar, por favor. E você que quer pegar essa receita, pode acessar o YouTube. Nós temos alguns playlists lá só de receitas. Procura lá para você fazer bonito aí em casa também. Vamos ver como é que ficou. Sem cerimônia, quero saber o que você achou. Quero saber agora se o gosto também está bom. E aí? Muito bom. Bom? Tá aprovado? Tá aprovado. Melhor do que só abrir a latinha do pêssego em caldo. Olha só que capricho, que apresentação, fica muito bom. Delicioso, vale a pena fazer aí na sua casa também, tá? Doutora, você viu que não é difícil cozinhar, né? Não, não é. Precisa só de um pouquinho de empenho e às vezes pegar uma receitinha, seguir uma receitinha. Exatamente, receitas práticas como essa, então fica mais fácil. Dá pra ainda. Vai pegando cada vez mais o gosto e aí depois se viciar que é o problema, né? Só fica na cozinha. Problema nada, isso é solução. Olha, a gente vai ficando por aqui. Grande beijo, até amanhã com Vida e Saúde.